Tô lidando com o tuíca aqui. É um tuíco que deve ter umas 5 arrobas. E ajeitei com ele. Agora entrar lá, ele não vai entrar não. Lá não tem como eu mostrar. Ele é manso demais. Se eu tivesse tempo, ele tinha uma corda na cabeça dele aqui, ó. Que aí ele andava de cabresto, de tão manso. Se eu continuar coçando ele aqui, para de comer e deita também. Só que carregar assim a gente não ensina. Aí tem vezes que dá trabalho demais. Ocupa o tempo da gente. E tem que ter muita paciência. Tô separando ele das tuícas. As tuícas já apanhou